Abre as porteiras, Rio Grande, velho, que temos amanhecendo mais um dia. Mas que beleza de segunda-feira, pessoal. Começando mais uma semana aí, ó. A todos vocês aí que me assistem, um grande abraço. Um excelente dia, né? Temos por aqui, pessoal. Mas que Rio Grande, velho, sem tramela, tio. Temos golpeando um verde aqui, um tupetudo, pessoal. Temos aqui se aquecendo um pouquinho na lareira, né? Mas agora a gente já vai sair daqui, ó. Vamos tomar um cafezão ali. E hoje a gente vai dar uma lidada na horta, pessoal. A horta é aquela mesmo, pessoal, que vocês viram aí eu tirando machixe, né? Tá muito harto o mato. A japecanga tá pegando no meu pescoço. Brincadeira, pessoal. A gente vai dar uma pegada na enxada lá. Daí vocês vão acompanhar esse vídeo, velho. Trançudo de bom. Dá uma olhada aí, pessoal, ó. Minha lareira aqui, ó. De manhã eu me esquento num foguinho meio devagarzinho, porque não pode se esquentar muito para saltar para fora de casa, né? Aí é perigoso. Daí enquanto a gente toma um café, a gente refresca um pouco o corpo velho. Dá uma olhada para vocês verem, vou mostrar agora. Aí é só. Dá um foguinho não muito forte, né? De noite sim. De noite a gente lasca ali um fogaréu. Aí pra se esquentar, né? E por enquanto não tá fazendo muito frio. Aqui tá minha chaleira, pessoal. Eu esquento meu chimarrão, né? Essa chaleira aqui é do tempo do meu avô que eu ganhei. Passou pro meu pai. Eu não sei, mas acho que ela deve ter... Ela é bem novinha. Tem mais ou menos uns 100 anos. E ela tá por aqui, eu uso ela, coloco ali. Isso aí esquenta rapidinho, pessoal. Pra tomar um chimarrão de manhã cedo. Aqui no interior, aqui, ó. É coisa boa, pessoal. E aqui, pessoal, é onde eu boto a cuia. Vocês dão uma olhada aí pra vocês verem. Olha só. Isso é feitio meu, pessoal, também, ó. A gente do interior aqui mexe com qualquer coisa, né? Olha só. Mas que Rio Grande, velho, sem fronteira, tia. Olha aí. Tanto dá pra você tomar mate assim, pessoal. Tirar a cuia aqui de dentro. Ou também dá pra tomar mate assim, ó. Encheu ali, ó. E já tá golpeando o tupetudo do lombo liso de manhã cedo. Ok, pessoal? Então vocês acompanham o vídeo que agora eu vou ver se toma um café ali. A gente vai pra horta hoje dar uma pegada, né? Porque senão, se deixar com essa chuvarada, o mato vem que vem pegando. Acompanhe esse vídeo aí, ó. Aquele que não é inscrito no canal, quiser se inscrever para me ajudar, ficarei muito contente. E vamos lá então, pessoal. Bom, pessoal, agora já saímos para fora de casa aqui, agora nós podemos falar mais alto. Enquanto tá dentro de casa de manhã cedo é perigoso. Vou mostrar para todos vocês aqui, pessoal, ó, o que nós daqui do interior usamos, ó, para colocar nos pés dentro das botas, né? Para não pegar umidade, né? Para não se resfriar. Dá uma olhada aí para vocês verem, ó. Olha aí, pessoal, ó. Colocamos um saquinho no pé, ó. Mas que Rio Grande, velho, sem porteira! Mas que beleza! Olha só, ó. Olha isso. Vamos colocar no outro aqui, pessoal, ó. Ei, pessoal, minhas botas já tá rachando, mas mesmo assim ela dá pra usar.
Aí, pessoal, ó. Já temos com o pezinho número 54 protegido já. Mas olha só, pessoal, mas que beleza de dia, ó. Daqui dá pra ver, vocês verem, o sol vem aparecendo no meio daquelas moitas lá, pessoal. Vem clareando o Rio Grande Velho sem tramela. A esquerda, Rio Grande Velho! Pessoal, agora a gente vai dar um jeito aqui, ó, de percurar uma enxada e a gente já volta aí no vídeo. Olha só, pessoal, como é lindo o amanhecer, ó. Olha o sol pegando lá embaixo na beira da taipa. Dá pra ver no vídeo aí, ó. Olha só, como é bom a natureza, né? Ai, que beleza de Rio Grande, tchê! Vamos procurar enxada então pra gente se atracar na lida. Gente, vou mostrar pra todos vocês aí agora então, mais uma vez aqui de pertinho, né? Olha a beleza da natureza, pessoal. Solzinho pegando aqui na taipa de pedra, ó. Essa é a horta que eu vou trabalhar. Olha só. Dá pra vocês verem aí na câmera. As galinhas, pessoal, todas elas aqui, ó. Tomando um solzinho da manhã, ó. Olha. Dá pra vocês verem aí no vídeo, ó. Mas que beleza de Rio Grande, pessoal. Agora nós vamos se botar, pessoal. Vamos chegar aqui na horta aqui e vamos se atracar. Olha. Tá aqui minha enxada, ó, pessoal, ó. Olha só, ó. Eu custei achar ela, porque dia de segunda-feira as coisas desaparecem, não querem trabalhar. Ai, ai. Ai, vamos se atracar. Olha aí, pessoal, ó. O mato tá grande, nós vamos ter que limpar tudo aqui, ó. Ok, pessoal? Acompanhe esse vídeo aí legal, ó. De eu trabalhando na horta aí, ó. Que vocês vão ver agora. Aqueles que não me conhecem, né? Ou tá assistindo esse vídeo pela primeira vez, seja bem-vindo, né? Sou Aldo Nunes da Silva, né? Como já falei, né? E esse canal tem o objetivo de divulgar coisas aqui onde eu trabalho e também falando sobre natureza e mostrando sobre natureza, que ainda eu não mostrei, mas irei mostrar nos próximos vídeos a todos vocês aí. Também gostaria de dizer para vocês que esse é meu jeito, né? Alegre, contente. Gosto de brincar, mas para mim, para minha pessoa, tudo tem um limite, né? E eu trabalho dentro desse limite, né? Não gosto de nada exagerado, não gosto de falar nada fora do normal, né? E eu aprendi com meu pai, aprendi com minha família a trabalhar dentro desse limite, né? Ok, pessoal? Acompanhe esse vídeo, velho, transudo de bagual, pessoal! Tudo é bom pra vocês aí, ó? Vamos se atracar então, pessoal, que dá um pouco, já é meio-dia. Vamos se botar. Acorda, Rio Grande Velho! Mas que beleza de dia, pessoal! Vamos trabalhar!
Mas o Rio Grande velho sem porteira, mas corta a enxada velha. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, o que eu carpi já aqui, ó. Senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Aí fica difícil aí de vocês bisoiarem. Dá uma olhada aí, pessoal, ó. Aqui vai me dar um trabalho, pessoal, porque tem a tal de Grama São Paulo aí, ó. Dá uma olhada pra vocês verem. É isso aqui, ó. E já faz tempo que eu tento vencer ela. Mas isso aqui é um minso velho trançudo. Não tem jeito de terminar com isso. E agora tá muito molhado. Tá chegando a época do inverno. Dificilmente vai secar a terra. E a gente tem que se virar do jeito que pode, né? Se carçando nas macegas. Aí eu vou carpir e vou ter que tirar tudo esse mato aqui da horta. Porque não adianta deixar aqui. Tá muito molhado e vai pegar tudo. Era isso então, pessoal. Vamos finalizar o vídeo, né? A todos vocês aí, ó. Eu desejo uma excelente segunda-feira, abençoada por Deus, ó. E um abraço bem chinchado desse índio velho abagualado aqui do interior, ó. E até o próximo vídeo, moçada. Tudo de bom pra vocês. A esquerda, Rio Grande velho sem porteira, tchê. Olha, pessoal, antes de finalizar, ó. Conhece isso, ó? Erva cidreira, pessoal. Um chazinho que a gente toma todos os dias de manhã. O cara amanhece meio nervoso. E toma isso aqui, ó. É brincadeira, pessoal. Aqui não tem esse negócio não, hein? Tá ok, pessoal? Tudo é bom pra vocês e até o próximo vídeo.